Olá, queridos inscritos do canal. Mostrando aqui gato, Aparelho deu umas gatinho, 7, 8 vezes. Só que eu fico com pena de jogar o bichinho na rua. Aí eu tenho que deixar crescer um pouquinho enquanto eles estão. Aí eles vão crescendo aí depois vão embora. olha, velho. Não consigo botar a Aqui é um gato. Toquinha. Olha aí, gente, ó. Tá vendo? Desespero. Todo ser humano gosta de se defender. Vocês viram, já deu seu like, deu seu joinha. Meu? Oh, meu Deus, já acabou. Olha, gente, isso aqui tudo por causa de uma cabeça de galinha, porque aqui no ambiente comercial vende aqui umas galinhazinhas. Tá o rapaz da casa que é o mais velho. Se você vai descer like, comente. Olha, tá comendo um pedaço de cabeça de galinha. As últimas imagens.